Ai, bom. Oh. Aí deu certo. Então, gente, vocês já circularam? Esse daí é uma garça. Quais são os dois únicos animais que não, os dois animais que não deveriam estar aí? Pinguim e um. Só o pinguim mesmo. Ai, ai, avestruz. A Ema. Nossa, não achei a Ema. Tá perto da cobra. É verdade. É, são os únicos que não tem que estar aí. Porque a Ema é do Cerrado e o pinguim, eu não preciso nem explicar, né? O que o pinguim tá fazendo lá na mata? A Amazônia. Coitado. Vai, continua. Número 2. Você é o fiscal da natureza. Letra A. Letra A. Com base no que você estudou sobre a Amazônia e a Mata Atlântica, que medidas tomaria para preservar esses biomas? Ok. Então, vocês vão escrever aí, como é uma resposta pessoal, que medidas que vocês vão tomar para que seja preservado esse bioma. Então, assim, a gente já estudou muito sobre questão de desmatamento, sobre caça. Então, vocês vão formular aí as respostas e eu vou perguntar. Que cada uma respondeu. Quem já terminou de escrever? Vai, fala sua resposta. Não deixar que caçassem nessa área. Também não deixar que eles desmatem. Também terminou de escrever aqui. Ótimo, deixa eu ver. Quem mais pode falar? Eu. Pode falar. Pode falar, quem quiser. Não desmatar, não colocar fogo, não jogar ele. Uhum. Ótimo. Mais alguém quer falar? Eu, tia. Pode falar. Não desmatar a plantação da mata, não retirar nem caçar os animais da floresta e não colocar fogo. Ótimo também. Deixa eu só terminar de escrever aqui. Mais alguém? Eu. Vai, Bárbara, pode falar. Daria multa a todos que entrassem para cá. Poderia fazer trilha para passear, mas cada grupo com um vigilante.
monte e faria um muro para separar, impedir a entrada pelo. Ótimo. Mais alguém? Não? Então vamos lá. A letra B pede para a gente discutir as respostas que você deu no item acima. Depois, em grupos de 5, produzam um cartaz sobre a preservação da natureza. Esse cartaz vocês podem fazer no resumo. Lembra que eu falei? Vocês podem fazer o resumo aí. E aí embaixo, se vocês quiserem fazer um cartaz, vocês podem fazer. Porque não tem como a gente fazer esse grupo de 5 agora, né? Até que daria para a gente fazer um trabalho e tal, mas aí demanda tempo para a gente fazer isso e a gente está tendo um montão de tarefa para fazer, principalmente de ciência, vai até a 141, então vai demorar demais. Vamos ver. Saiu para mim a Amanda para fazer a leitura. Será que ela pode fazer? A bunda. Não tá aí? Ah, tá, ela não pode. Ok, Isabelle, então você, meu bem. Cadê? Ah, eu ia falar, cadê a Isabelle? Ela tava aqui agora. Caatinga. Características da caatinga. A caatinga, nome de origem Tupi-Guarani, que significa mato branco, abrange boa parte da região nordeste do Brasil. Devido aos longos períodos de seca, a vegetação perde as folhas e fica embranquiçada. O solo é pedregoso, pobre em matéria orgânica, mas rico em minerais. A vegetação que compõe esse bioma é formada de árvores baixas, arbustos e cactos. O mandacaro é o chique-chique. São cactos típicos dessa região. A arara azul de lear é uma espécie exclusiva da caatinga. Ela está ameaçada de extinção devido ao tráfico de animais silvestres e à destruição de seu habitat. Há um plano de ação nacional para a conservação da arara azul de lear, cujo objetivo é desenvolver ações de conservação, pesquisa, proteção e educação ambiental, com a intenção de reverter essa situação. Mesmo. Então, vamos grifar. A caatinga abrange boa parte da região nordeste do Brasil. Tia, gente, precisa colocar nome de origem de Tupi-Guarani. Não, precisa não. Não. É, depois, a vegetação que compõe esse bioma é formado de árvores baixas, arbustos e cactos. Aí vocês grifam uma parte do parágrafo falando da arara azul. Também acho muito importante. Qual que a senhora estava falando antes? A vegetação que compõe esse bioma é formada de árvores baixas, arbustos e cactos. Segundo parágrafo. Tá. Vou esperar, Ana Caroline. Nossa senhora, parece que eu nem dormi, ué. Impressão de boca.
Dormi bem. Eu dormi ontem 10 horas da noite. Deus é mais, velho. Então, gente. Vocês viram aí a flor de mandacaru? Vocês viram o tamanho dele? 3 metros. 3 metros. Tá escrito, assim, ó, 3M. Gente, eu nunca tive a oportunidade de ver um cacto tão grande. Já vi cactos grandes. Mas, assim, 3 metros é muito. Eu já vi que é enorme. Esse cacto é grande. Nossa Senhora. Eu já vi uns de 5 metros em uma casa. Nossa. Eu já vi um maior que eu, mas não é tão difícil ser maior que eu. Verdade. Isso é errado. Amanda, você pode ler agora? Falta só você. Qualquer coisa aqui, eu posso ler de novo. Tá. Eu também. Tá tudo não, pois é, eu vou refazer aqui, então. Vamos fazer assim, ó. Quem que foi a primeira sorteada? A Bárbara, né? A Bárbara. Então, Bárbara, você começa. E a gente vai fazendo a roleta de novo. Cerrado. Características do Cerrado. É o segundo maior bioma do Brasil. Perde apenas para a Amazônia. Ele se concentra na região centro-oeste do país, mas pode ser encontrado também em outros estados de São Paulo, Paraná, Minas Gerais, Tocantins e Piauí. O Cerrado é cortado por alguns rios importantes, como São Francisco, Tocantins e Prata. As plantas que marcam o bioma são o buriti, o bequi e o ipê. Os animais mais conhecidos são tamanduá-bandeira, onça-pintada, ema e lobo-guará. Assim como os demais biomas estudados até aqui, a fauna e a flora da Caatinga e do Cerrado também são conhecidos. Estão correndo riscos de extinção. Ok. Vamos grifar e depois a gente conversa aqui. Do que marcar. Ah, então, tem alguém? Eu esqueci seu nome. Que colocou, faltou eu. Não. Não. Fala seu nome no chat, eu esqueci. É o Igor? Deixa eu tentar. A Rose. Ai, eu esqueci. Maria Fernanda. É verdade. Perdão, Maria Fernanda. Você vai fazer também a leitura, então. Eu esqueci da Maria Fernanda, gente. Foi mal. Perdão a professora aqui. Então, vocês vão grifar. É o segundo maior bioma do Brasil. Não precisa colocar que perde apenas para a Amazônia. Só coloca assim. Ele se concentra na região centro-oeste do país, mas pode ser encontrado também nos estados de São Paulo, Paraná, Minas Gerais, Tocantins e Piauí. Essa semana não tem que levar nada, viu, gente? A gente me perguntando se é para levar alguma coisa para a escola, essa semana não. O Cerrado é cortado por alguns rios importantes, como São Francisco, Tocantins e Prata. Aí vocês podem colocar também, assim como os biomas estudados até aqui, a fauna e a flora da Caatinga e do Cerrado também estão correndo risco de extinção. E pronto. Aí,
existe aquela história que todo mundo ouviu aí esse mês passado sobre a questão das queimadas. E se aqui durante a queimada que aconteceu lá no Pantanal, chegou no Cerrado, né? Então, você já estava correndo risco de extinção, imagina agora, né? Deixa eu só tirar uma dúvida aqui, tem gente perguntando. A tia Denise que falou que tinha que levar livro essa semana? Deixa eu ver aqui. Não, só o caderno de reforço, tia, porque não vai ter. Ah, não. Espera um pouquinho, gente. O caderno de reforço. Espera um pouquinho. Semana que vem dá certo. Renata? Oi. Tudo bem? A mãe do João. Tudo ótimo. Eu fui na escola agora, que ele tá sem o livro de ciências. Uhum. Eles não pediram para mim buscar, né? Então, acho que tá com você, o do João Marcos. Sim. Isso. Aí ela falou, a Grazi falou que ia falar com você após a aula. É, e é para levar o livro de português e matemática e gramática essa semana. Acredito que ela vai falar com você após a aula. É para levar? Ela falou que é para levar para correção. Não, mas é que no plano não tá. Por isso que eu tô. Deixa eu ver aqui. É que foi essa colocado dúvida em outro dia. Tem que levar o quê? É porque. Só que tem mesmo. Que... Português, matemática e gramática. Verdade. O problema é que aquele livro não tá bom. Mas não, mas aí eu faço a correção, gente. Preocupa não. Tá, então vocês mandam um livro de português, matemática e gramática, né? Aí, como é que é o nome da sua mãe, João? João Marcos? Tatiana. Tatiana. Aí, o caderno dele tá aqui comigo, o livro de História, Geografia e Ciências, eu peguei na sexta-feira. Aí, o que eu vou fazer? A hora que acabar essa aula aqui, eu vou levar lá na escola. Ok. Tem um livro de umas, deixa eu ver aqui, uma, duas, três, quatro, cinco, sete crianças aqui comigo. Aí eu já vou levar. Ok. Tá bom? Aí, desculpa a demora aí, depois a tia Grazi deve ter conversado, mais ou menos, o que aconteceu, sim, né? Sim, sim. Tá bom? Aí, só levar, quem puder levar essa semana aí pra mim. Tem até que dia pra levar, gente? A tia Denise fala que é pra vocês. É de segunda até quarta. É segunda, terça e quarta. Vai ter que ser até quarta, né, gente? Senão a tia vai receber livro até sexta. Não, tia, até quinta. Porque ela dá três dias pra gente. É, ah, não. Então até quinta, então. Se ela dá três dias, então tá combinado. Então tá combinado. Se ela falou três dias, então até quinta. Vamos lá. Quem? Vai lá, Maria Fernanda. Página 138. As imagens das professora, demorou a minha entrada por causa que pode falar. Tem uma Maria Fernanda e uma outra pessoa junto. É pra eu, professora. Por causa que eu falei assim, que a minha internet estava muito ruim, eu não estava conseguindo entrar. Uhum. Agora que eu consegui. Tá, é porque tem... Ah, agora deu certo. É porque estava dando interferência. Aí, agora deu certo. Vai. Pode fazer a leitura, Maria Fernanda. Analise as imagens a seguir. Marque a última
representa a caatinga. Ok. Então, a única imagem que representa a caatinga aí, gente? Primeira, segunda ou terceira? Primeira. Né? A gente viu aí, são solos com bastante pedra, cactos. Pode ler a número 2, que é só marcar um X mesmo. Analise o cerrado típico brasileiro. Encontrei animais que savana africana não vivem mais no cerrado. Atividade que pode degradar esse meio ambiente. Primeira atividade, o Mônaco colabora com o ambiente. Ok. Então, primeiro, três animais da savana africana que não vivem no cerrado. Então, primeiro. Zebra. Vai. Quais são? Zebra, vamos ver. Leão. Hipopótamo, né, gente? Avestruz. E a zebra. Verdade. Acho que ia ser muito engraçado o hipopótamo bem no cerrado aqui. Imagina, gente, né? Nós vamos ali no interior ali. É um hipopótamo, um leão. Aí depois... Uau! Depois vocês vão fazer, então, procurar uma atividade humana que pode degradar esse ambiente. Vocês já sabem que é a queimada, né? A gente sofreu tanto com essas queimadas esses dias, esse mês passado principalmente. E a outra é uma atividade que colabora com o ambiente, que é... A mulher plantando... Plantando uma árvore. Isso mesmo. Aí, nosso querido Pantanal, na próxima página. E nem tá assim mais, né? Pena. Sorteio de novo, tia. Hã? Sorteio de novo, meu nome. Tá, depois era você, né, Ana Caroline? Será a próxima, não era? Vai. Aí a gente tá quase dormindo. Tá. Pantanal. Características do Pantanal. Esse bioma se destaca porque é a maior planície inundável do mundo. Os alagamentos ocorrem no período de chuva, quando grande parte do Pantanal fica submersa. O tuiuiu é seu animal símbolo. Mas o Pantanal também é conhecido por seus peixes, jacarés e cobras. A pesca predatória e o tráfico de animais são as principais atividades relacionadas à degradação desse bioma. Isso mesmo. Então, no Pantanal, eu vou grifar. Esse bioma se destaca porque é a maior planície inundável do mundo. Depois, vocês vão grifar o parágrafo falando sobre o tuiuiu. Tuiuiu. Nossa, esse tuiuiu é grandinho, 1 metro. Gente, 1 metro. Ele é quase do tamanho, do meu tamanho. Eu tenho 1,56. Sério? 1,56. Gente, se eu fico do lado dele, acho que eu dou um surto. Eu nunca vi um. Eu tenho 1,40. Nunca vi um. Aqui no livro pede para perguntar para vocês se vocês já ouviram falar sobre o Pantanal. Principalmente mês passado, né? Aquelas queimadas lá, né? Todo mundo ouviu do Pantanal. Não tinha como fugir. Não entendi. Não tinha nem como fugir de não ouvir do Pantanal. Não, e nem tinha como você não lembrar do Pantanal, porque em Goiânia tinha aquele céu laranjado, né? Ia
deu pôr do sol, você via fumaça. Então, assim, todo mundo, o Brasil inteiro ficou sabendo do Pantanal. Querendo ou não, né? É. Aí... Pampa, quem vai ler? Quem quer depois da... Ana Luísa, então vai. Pampa, características do Pampa. O Pampa também é conhecido como Campos Sulinos, por se encontrar na região sul do Brasil. Ele se caracteriza pela predominância da vegetação gramínea, grama, e de pequenos arbustos. Posso ler os animais? Tia, pode ler os animais? Pode. Os animais que vivem nesse bioma são gato, palheiro, lontra, tamanduá, preá, quero-quero, além de vários tipos de serpentes. A vegetação nativa do Pampã vem sendo substituída por plantações de arroz e pasto. Ótimo. Nossa, que bonito, né? Esse pampa. Muito bonito. Gato parrilheiro, gente. Muito bonito. 40 centímetros. Não é tão grande, não. Então, vocês vão grifar. O pampa também é conhecido como Campos Sulinos, por se encontrar na região sul do Brasil. Depois, ele se caracteriza pela predominância da vegetação gramínea e de pequenos arbustos. Ah, tem um neném aí com a Mari. O neném. Ai! O neném tá nervoso, ó. Ah. Depois vocês vão grifar a vegetação nativa do Pampa, vem sendo substituída por plantações de arroz e pastos. Vai, Isabelle. Número 1, na página 140. Analise as imagens do perfil e identifique os respectivos biomas. Isso mesmo. Primeira foto. Fala, Isabelle. O que é? Pantanal. Mari, como é que é o nome desse cachorrinho? Nina. Nina, é um bebê? É filhotinho, aquela. É, bebezinho. Dá pra saber que gosta de morder, quando gosta de morder assim é bebezinho. Mas ela não morde medo, ela morde. Yes. Mas quem ela não gosta, ela morde pra machucar. Vixe. A segunda figura aí representa Pampa. Isso mesmo, Pampa. Número 2, Isabelle. Observe o mapa dos biomas brasileiros e faça o que se pede. Identifique os biomas indicados por 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Ok, então vocês vão responder. Número 1. Aí vocês vão falar o nome. Qual que é? Amazônia. Amazônia.
Você que desenhou, Maísa? Ai, caderno. Total. Número 1, Amazônia. Então, é só escrever. Na próxima linha, número 2. Cerrado. Não, Caatinga. Lembrando, Caatinga é com 2A, hein? Caatinga. O próximo é encerrado. Número 3. Gal já falou. Encerrado. Errado. Número 4. Pantanal. Pantanal. Número 5. Mata Atlântica. Ótimo, Mata Atlântica. Atlântica. Qual que é a 3? A 6, Pampa. A 3? A 3, Cerrado. Tem um cachorro aí, tá meio bravo, né? Hã? Tem um cachorro aí, tá meio bravo. Se tiver em qual casa, pode ligar o microfone, por favor? Será que é a minha? Não sei. Professora, fez a qual? Se for a minha, se for o cachorro latindo, é minha, é a minha. Porque tem cachorro que quer participar da aula, sabe? Acho que eles estão querendo ir pro quinto ano, entendeu? É só eu começar a aula. Hã? Você mora em prédio ou casa? Moro... É um prédio. É como se fosse um prédio. Quinta-feira é um sobrado? Não é um sobrado. Tem 3 andares. Ah. Entendeu? Ah. Da noite, eu, meu pai, minha mãe e meu irmão vaga. Ah, tava falando, o irmão entrou. Ah. A gente viajou pro... Para, Guilherme! A gente viajou pro Rio de Janeiro e essa aqui ficou. Aí outra, a gente chegou, ela ficou doida. Ela chora. Vai, letra B, Isabelle. Professora, ela não gosta do meu irmão. Meu irmão entra no quarto, eu fico doida. Na classe, ela tá falando alguma coisa, meu bem? Calma. Não. Vai, letra B. Cite 2 animais característicos do bioma 4. Aí vocês podem... Qual aí? Fala aí pra mim. 2 animais que tem no... Fala de novo, Samara, que eu não consigo te escutar. Tá cortando. Tuiuiu. Tuiuiu e... Cobra. Cobra, sucuri, jacaré, onça. Samara, se você quiser escrever no chat, a tia tá com o chat aberto. Eu vou explicar o resumo agorinha pra vocês. Tia, qual que é o bioma 6? Pampa, P-A-M-P-A. Agora eu falo quantas linhas que tem que ter o resumo, que aí eu falo para todo mundo. Tá? Jacaré também dá? Jacaré, sim.
E muito. Codai um boneco, pode jogar codai no bebo. Letra C. Mencione uma ação dos seres humanos que coloca em risco o bioma indicado pelo número 1. Amazônia. Amazônia. O que é a ação que pode acabar com o bioma 1? Desmatamento. Gente, eu não tô entendendo nada. Tá todo mundo falando junto. A Samara tá tentando falar. Eu não tô escutando a Samara. Tia, a gente tá falando a Samara. Eu sou a Nádia Fernanda, a Samara é a Samara. A Samara é a Samara? Samara, Fernanda. Eu pensava que a Samara não era a Samara. Nossa senhora. Agora eu fiquei até confusa, gente. Sim, é porque eu acho que você tá confundindo eu com a Samara. Não tô, não. Mas a Samara não falou, você falou, a Samara tá querendo falar alguma coisa. É, porque a janelinha dela tá... Quando vocês falam, a janela não fica verde? Sim. Pra mim fica verde. Aí, a hora que ela fala alguma coisa, a janelinha dela fica verde. Aí tá cortando. Você é a Maria Fernanda, tô confundindo mais, não. É mais fácil chamar você de Rose. Rose. É. Mais fácil de chamar assim. Esse é o meu nome aqui no Zoom. Esse é o meu nome aqui no Zoom. De onde que é esse nome? Ai, gente, desculpa. Ai, Deus. Então, olha, uma das ações que podem acabar com a Amazônia é o desmatamento. Isso aí é sem questionar. Que é uma das coisas que mais acontece, né? Quem pode ler brincando para mim? Eu. Eu. É isso, mãe. Gente, pode ler? Pode. Faça um. Brincando. Um. Faça um desenho que represente um ecossistema. Escreva quais seres vivos e fatores ambientais o compõem. Estilo. Oi. Eu não entendi. Tá, a gente precisa fazer um desenho que represente Deixa eu ver, o que a gente pode colocar nesse desenho? A gente pode colocar animais, a gente pode colocar... um solo específico. Mas eu tô mostrando um gato. Gente, vamos dar ideia desse desenho. O que a gente pode fazer? Por exemplo, esse desenho aqui, ó. Esse desenho que tá na página 138 é um exemplo de um ecossistema, né? Esse que tá na 135. Então, vocês precisam desenhar mais ou menos desse jeito aí. Você desenha muita coisa igual tá aí no livro? Pode desenhar igual? É. Aí, você desenha.